E fala galera, mais um videozinho, agora sobre Forza Horizon. Tô aqui com o Gilmar, fala aí Gilmar. E aí galera, tamo junto. Junto, misturado, vamos falar sobre Forza Horizon. Gilmar, eu tô mostrando um vídeo aqui que eu consegui finalmente ganhar o campeonato do Horizon. Pô, meus parabéns. Não, e esse vídeo tá gravado tem um tempão, eu só tô esperando o Gilmar aparecer pra gente gravar, porque... Gilmar, a vida anda um pouco agitada, né? Gilmar ultimamente tá mais soltinho que arroz cepé. Mas vamos lá, ô Gilmar, Forza Horizon, você jogou pra caramba também, você tá onde no jogo? Ó, eu acabei de adquirir a pulseira rosa, Rosinha. Pink, a pulseira pink. Eu não entendi por que da pulseira pink, você entendeu, Luciano? Ah, é porque são várias cores diferentes, elas vão mudando, não tem nada a ver de... Mas por que pulseira pink? É, também, eu achava que podia ter a botinha. Acho que é só na nossa cultura que existe a classe de cor relacionada ao Ah, sexo, mas né? claro, você não vê que o Kobe Bryant usa o número 24 na camisa e ninguém fala nada? É, né? E a gente usa 19 mais, né? Ou mais 19. É. Ah, eu achei um espetáculo de jogo, fiquei triste, né? A gente tá gravando Esse vídeo depois da VGA, né? esse vídeo, né? Depois da VGA, fiquei um pouco triste, porque para mim, na minha opinião, não só a minha, como a do Luciano também, de muitos, tá? Não tem nada de fanboyolismo aqui. Na minha opinião, Forza Horizon é um espetáculo de jogo, dá de 10 a 0 no Need for Speed Most Wanted, porque para mim aquilo não é Most Wanted, nem aqui nem na China, entendeu? Cara, o Negui ficou revoltado ontem, Gilmar, quando eu anunciei lá no Tiny Chat, ele falou, ó, o Need for Speed Most Wanted, não, o colega meu que falou comigo aqui, ó, o Most Wanted ganhou do Horizon, cara, todo mundo, o quê? É, isso para mim foi ridículo, ridículo. Eu não entendo, para mim VGA não quer dizer mais nada para mim, É, entendeu? VGA pra mim, perdeu a moral. Eu acho que de tanta gente cornetar aqui no Brasil, né, Luciano? Ah. Ah, existe muito fã disso, fã daquilo. Eu acho que no Brasil top dos videogames. No Brasil, amor, no país top de videogame, que é os Estados Unidos, que é o mercado central de videogames no mundo, em segundo lugar vem o Japão, Estados Unidos ou Europa, Luciano? Depende do estilo do jogo. Em carro, eu acho que o Estados Unidos tá mais. Então, no país top, os fãs escolheram a franquia top, que é o Need for Speed, Mas aí que entendeu? tá, hoje, a VGA, quem escolhe esses jogos para ganhar não é o público, são jornalistas. Entendeu? Eles, a maioria da galera. Ah, calma aí. Foram os jornalistas que escolheram? A maioria da galera votou no Forza Horizon. E mais os jornalistas, entendeu? Que entendem pra caramba de. Acham que entendem alguns lá. Que cornetam, escolheram o Need for Speed Most Wanted. Tal, aquele falando, ah, porque é da EA, a EA deve ter injetado grana. Isso aí a gente não vai. Não vamos entrar nesse ponto, porque isso vai longe. Mas é interessante como é que um jogo que não tem nada de Need for Speed, só o nome. Só o nome. Eu chamaria ele de Need for Burnout, sei lá, alguma coisa assim. Versão 1.5, então. É, no mínimo, um Burnout for Speed, sei lá. Eu não. Poxa, Será? olha só, a dirigibilidade, entendeu? Ou seja, o manejo do carro no Forza Horizon tá muito melhor do que no Need for Speed Most Wanted. Gente, olha só, eu sei que um é simulador, o outro é arcade. Poxa, mas é indirigível. Foi uma palavra que eu usei hoje para ontem para o meu supervisor, entendeu? Que o pneu do meu carro, ele tava, como se diz, oval. Cara, Oval. Não, ele tava oval. Ele oval, o cara. oval. Ele tava oval. Então ele falou: "Poxa, não dava para vir com o carro até a Penha". A Penha, para quem não conhece, entendeu? Ela fica na passarela 14 da Avenida Brasil, tá? Fica no meio. Então, da onde eu moro até a Penha, dá mais ou menos uns 30 e poucos quilômetros. Aí ele falou: "Poxa, não dava para você vir com o pneu até aqui, a gente trocar aqui no nosso borracheiro?" Eu falei: "Não, porque estava indirigível. O carro eu não podia passar de 40, porque o volante quicava." Aí no Most Wanted, poxa, é indirigível um carro fazer uma curva a 150 km por hora. É indirigível. Não, Você não tem como fazer uma curva a 150 km por hora. Nem o Fórmula 1 faz. com certeza. Eu tô mostrando aqui agora no vídeo os carros que a gente tem e tal,
Eu tô mostrando agora um carro do Homem-Aranha, fora o carro do Sussurro, que eu tenho, carro cheio de jogo, com... Espetáculo, né? Agora, é isso A que eu... personalização. Então, uma personalização é uma coisa, assim, óbvia. E, cara, nem isso que era a alma do Most Wanted, o novo Most Wanted tem. Isso que eu não entendi. Agora... A personalização, você customizar os carros bem direitinho, entendeu? Aí eu não gostei, entendeu? Não gostei do Most Wanted. Era uma coisa obrigatória, cara. E o Horizon, e fora que o Horizon, ele é um jogo, a gente pode dizer que ele é um jogo bem comprido, né? É um jogo longo, entendeu? Já joguei bastante horas, acho que eu tô na cena. Já joguei 5 horas dele. Poxa, tem muitas coisas a serem exploradas, entendeu? Eu achei. Você sabe o que eu achei maneiro? Lá dentro do evento do Horizon, ali fica tudo situado no mesmo local: a oficina, a compra de carros, a É venda tipo de carros. círculo no meio do mapa, com tudo ali. Isso que eu achei mais interessante, entendeu? Porque nos outros jogos de corrida, você, em cada. Entendeu? Onde tem customização de carro, por exemplo, no Need for Speed ou no Burnout, há vários locais do mapa que tinham várias oficinas, entendeu? E ali no Horizon não, é só um local que é tudo. E detalhe, no Need for Speed as oficinas não servem pra nada, porque você passa, muda a cor do seu carro, ele se restaura, mas a polícia Isso. continua te perseguindo. É o pit stop mais rápido e ridículo que eu já vi na minha Da vida. forma que a Fórmula 1. Você não vê ninguém mexendo no teu carro, entendeu? Parece até um carro fantasma. Entendeu? Você tá com um carro, você sai com outro. É a troca. Ou seja, é a compra mais rápida E que tem, né? detalhe, na hora que você faz a troca lá, ele na mesma hora a polícia avisa, ó, trocou pra tal cor. É. Pelo menos Aí é fácil, né? Rastrear o teu carro, né? agora, ô João, o que que você achou eu achei o seguinte, o maneiro do Forza Horizon, mesmo depois que você terminar ele. Depois que você terminar o Forza Horizon, você ainda tem muita corrida para correr, você ainda tem estradas para descobrir e tem 9 carros escondidos no mapa. É, né? Essa parada aí dos carros Já escondidos. peguei 7, faltam 2. É. Parada dos carros escondidos, entendeu? Para quem não tem Microsoft Points, ou quem não quer gastar dinheiro, ou quem quer gastar dinheiro, existe um DLC com mapa que é vendido. É quanto? É 200 Microsoft Points ou 400? Alguma coisa assim. Mais ou menos por aí. É, que é vendido, você compra esse mapa e ele te dá a localização desses carros escondidos, que estão praticamente em fazendas, né? É, eles são. É. Todos eles estão em. Estão num. Estão no Tipo celeiro sítio, escondido. é, Celeiro. celeiros e tal, entendeu? Essa parte eu achei meio que chatinho, entendeu? O meu negócio é mais o objetivo principal é ser campeão do evento, ao qual o Luciano já foi, e quem gosta mais vai procurando as coisas, igual o Luciano tá procurando os 10 carros, tá Essa. procurando novas pistas, entendeu? E outra coisa, você sabe o que eu achei interessante também no Forza Horizon? No Horizon? É, você fica atrás do veículo e ele te dá a opção de você bater um racha com aquele veículo, com o motorista daquele veículo, Isso entendeu? aí tinha, Isso eu achei sabe aonde? super interessante. Ah, mas isso aí tinha, sabe aonde? Isso aí tinha Aonde? no Midnight Club. Ah, é? É, Não você joguei, mas chegava já não. atrás do carro e você apertava o analógico, ele piscava o farol. Aí o outro cara sabia que era Mas é mão racha. um racha. Isso já tinha. Agora, uma coisa que a gente tem que não pode deixar de comentar, Gilmar. A dublagem do jogo. Poxa, ó, gente, é um ponto aqui, tá? Abre aspas para mim, que é o que eu vou dizer. Ó, não é fanboy, não é. Não tô sendo fã, tá? Objetivo. Eu tô sendo bem objetivo. A Microsoft gastou um dinheiro, tá? Nessa dublagem. Ela gastou um dinheiro também com esse jogo, entendeu? E eu achei a dublagem espetacular. Achei fenomenal, entendeu? E não é aquela coisa superficial, não achei. Adorei, adorei, Você vê adorei. que os caras não têm, você vê que os caras não têm, eles não falam português, sotaque O português. americano, é português mesmo, gíria. Você sabe o que eu notei? Que eles foram tão assim, eles foram super atores, atrizes e tal, um elenco bem legal, que eles transmitiram emoção, gente, na dublagem, Até entendeu? o GPS tá em português. Pô, o GPS tá show, a 300 km vira à sua esquerda, Da minha avó de 300 m. mulher. 300 km não, né? 300 metros, entendeu? A cada 4 km vira à sua esquerda, uma bifurcação na frente, um radar, uma câmera, entendeu? Explica tudo, cara. Tudo, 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 tudo. Ainda bem que E é a pra galera, mulher, né? né? É, a galera do original aí do Travado, entendeu? Que praticamente ela gosta de se manter certinho, entendeu? É puritano.
Poxa, vale a pena comprar esse jogo para quem gosta de velocidade de corrida, entendeu? Eu sou fã de velocidade de corrida. Esse ano eu tô jogando pouco, porque minha vida anda um pouco turbulenta. Tá muito turbulenta a minha vida. Então eu tô jogando pouco Fórmula 1 2012. Horizon até agora foi o jogo que eu mais joguei, entendeu? Para a galera aí do Puritana, pode investir nesse jogo que vale a pena, entendeu? Toda a franquia do Forza vale a pena, porque eu gosto muito dessa franquia. Não, o bom. Gosto até mais da franquia do Need for Speed. Eu gosto até mais da franquia do Need for Speed. Me cativou, tá me entendendo? Me cativou. Ó, o que eu mais gosto no Forza Pode ser é a foda, força. dirigibilidade. Cara, É a não, dirigibilidade. eu confesso que eu fiquei preocupado quando eu vi que esse Horizon estava sendo feito. Ele não estava sendo feito pela Turn 10. Tava pra pegar. Eu fiquei preocupado que ela tá. Em ver o que poderia sair, se ia manter a qualidade. Cara, ele deu uma superada. Deu. Agora, Avançou. esse mês, eu não sei se é daqui a uns 10 dias, eu acho. Eu acho que é 18 ou 17. Vai vir o pacote Rally pra ele. Ah, é, tem esse detalhe ainda. É. Vai vir o pacote Rally. Ô, Gilmar, o que você achou da dificuldade do jogo? Ó, a dificuldade eu achei boa. A dificuldade eu achei boa, entendeu? Eu não vou me gabar e falar mentira, caraca, eu tô jogando no modo veterano, no profissional. Não tô. Tô jogando no modo normal, tá? Eu achei dificuldade boa, boa, boa mesmo, boa mesmo. E outra coisa, você não. É, pra jogar no modo profissional, eu notei, eu cheguei a jogar uma corrida no modo profissional, não consegui ganhar. A máxima posição que eu cheguei foi quinto. Eu acho que pra jogar no modo profissional, entendeu? No veterano e tal, no. Mas Você tem que conhecer um pouco de setup. você joga com a assistência ligada? É, isso aí. Eu jogo só. É, dizem, o conselho aí, quando joga no modo profissional, no, na dificuldade mais avançada, é bom você saber manusear o acelerador. Entendeu? Então, tira assistência ligada do controle de tração. E do freio também. Entendeu? Até da direção também, assistência de direção também deixar desligada. Porque a galera sabe manusear isso aí muito bem. E até a marcha. Porque, por exemplo, você deixa a marcha no automático, uma curva que dá para você fazer na terceira, ele te joga até na primeira e na segunda. Então a galera ganha alguns segundos a mais nisso aí. Mas isso não dá para mim, né, galera? Não dá para mim porque eu não tenho volante, não tenho câmbio, o meu é no controle mesmo. Então manusear isso aí no controle é um pouco difícil. Cara, eu acho maneiro o fato de você poder, vamos supor, você pode começar com toda a assistência ligada, você vai indo, e você vai depois, ah, vou desligar uma agora, você vai. Isso que é legal. Isso aí que eu acho legal também no Forza, entendeu? No Forza eu acho isso muito legal, que ele te dá essa opção. Por exemplo, alguns jogos de corrida, né, você tem que apagar teu save e começar do zero. Tá me entendendo? E no Forza não, no Forza você pode mudar isso a seu gosto no decorrer do jogo. Bom, então, Osmar, o que a gente pode concluir de Forza Horizon? Pra mim, foi o melhor jogo de carro de 2012. Eu não entendo ainda a vitória de Need for Speed, mas tá bom. Aquele negócio, é recomendável, Osmar? É super recomendável para mim, tá? Eu já listei lá no outro podcast, entendeu? E no feedback eu também acho que já falei também. É, para mim são os dois jogos que para mim Fórmula 1 feito pela Codemaster é o melhor jogo de corrida, tá? Simulação que eu já joguei na minha vida, tá? Feito pela Codemaster, Ah, mas tá Codemaster é bom? foda. Já joguei todos os jogos de Fórmula 1 desde a época de Nintendo, tá? Comprei o Nintendo 64 só por causa do Fórmula 1, tá? E o Forza 3 me surpreenderam muito. E o Forza Horizon tá um espetáculo de jogo para mim. Não, com certeza eu acho que o. Espetáculo, eu indico, compra É serra. obrigatório, né? Não sei se o Luciano já fez, entendeu? O Luciano, que é mais por dentro disso tudo, o cara mais atualizado na área de games do Brasil, para mim, na opinião, é o Luciano. Entendeu? Eu sei que muita gente critica e fala um monte de coisa, eu não tô puxando o saco porque eu não preciso disso. O Luciano não me dá dinheiro nenhum, tá? Quem dera. Pra mim, o Luciano no meio game, entendeu? É um cara que faz tudo por hobby, nem recebe por isso. É o cara mais atualizado na área de game que eu conheço, tá?
Então, não sei se o Luciano, tu já fez, Luciano, É. um podcast, um feedback assim, tipo, compra certa de Eu tô, 2012? eu pensei em fazer um vídeo sobre isso. A gente pode fazer o próximo Isso, a gente pode fazer um vídeo de compra certa 2012. Adoro. E compra certa, com certeza, para quem gosta de. A gente vai ter a categoria, né, Luciano? É, claro. É, corrida, simulação e arcade. Tá? A gente faz tipo a VGA, categoria É, total tipo a recomendada, VGA, né? é Nossa. altamente recomendada pela Sussurro, entendeu? Compra certa 2012. Então, esses dois games aí, Forza Horizon, pra mim, se eu tivesse hoje, tá, galera? R$ 200, Forza Horizon, Se pra pudesse mim, seria comprar um uma jogo categoria. só disso de carro, Horizon, estilo Horizon. Horizon. Cara, Com certeza. no estilo dele, ele realmente ele é imbatível. Eu foi uma surpresa boa, porque eu tava preocupado com, porque não era a Tiny Devils, como a Tiny Devils ficou ali vigiando e tal. Ele importa várias coisas do Forza 4. Tipo, ele importa o negócio que você pode colocar no carro. Ele tem o fan club que você pode criar com a galera e tal. O modo online dele é um modo online bom, mas tem os mesmos erros do Forza 4. Talvez esse seja o único defeito. Isso, foi bom você ter tocado no assunto. Acho que a gente até vai passar um pouquinho do limite. O Need for Speed, tá? O modo online dele, acho que a galera talvez deve ter escolhido, o jornalista, por causa do modo online, que é muito divertido, entendeu? Aquela parada de você jogar o carro pro lado, É, outro nisso jogar ele pra ganha. outro. Nisso ele ganha. É, nisso aí ele ganha, divertimento. Agora, em termos de jogo, pra mim, é o Horizon. Com certeza. Então é isso aí, galera. Vídeozinho aqui, eu, Gilmar, Forza Horizon. Valeu aí, Gilmar. Valeu, galera, tá? É, até a próxima. Isso aí, aquele abraço e fui! O que o Horizon precisa? Incrível! Certo, você teve sorte. Até mesmo um piloto mediano tem sorte de vez em quando. Mas um raio não cai duas vezes no mesmo lugar.